Fala, vovó. Fala, assim, ó, olha. Vovó. Papa.
da. Đây nè. Đây nè. À nè. Ông bố. Ông nhớ cho xa la bố. Fala, ai mamãe! Fala, ai mamãe! Eu vi uma mulher. Só fala que ela foi com ele, tio. Canta! Canta a música da Xuxa! Canta! E lá, e lá, e ele! Canta! Lai, lai, ye. Tá? Tá, tá. Tá. Fala que tia.
Olha lá. O que é que quer? Comida. Comida? Papai. Papai ou da mamãe disso agora? Você é de quem? Papai ou da mamãe? Papai, mamãe. Eu te amo. Sandra? Na rua. De quê? Você vai passear lá, tem que ser. Eu vou falar, não louca.
cansado. Tá cansado? Tá? Só isso? Eu tô cansado. Minha praia, a onda do mar atacou, o ar do mar, a cidade de Bela, a gente vê. Vai, canta. Canta muito na escola. Tá aí? É. Canta mais? É, eu tô cansado. O Rio, ele tá chorando aqui à toa ele chora. Tá gravando. Tá gravando você chorar. Olha lá. Seu chorão chora à toa. Tá? Chorão, chora à toa. Fala alguma coisa aí, fala aí. O que gosta do seu pai? Que é o capitão aqui, ó. Oh,
Thank you.